So, before we begin, I'd like to say something in English. If you need translation from Portuguese to English, set your device to channel I. You can just open this, the transmitter, and change over here if you need translation. Can I begin? All right. So, welcome to the first panel of the Imagination Pillar of our conference. I'm Luiz Alberto Nogueira. Ah, eu vou falar em português, acho melhor. Eu sou Luiz Alberto Nogueira, eu sou estudante de engenharia na PUC do Rio. Eu sou membro da organização aqui da Brasil Conference. Eu queria agradecer a presença de todo mundo. Esse Pillar de Imagination, ele vai em volta de uma pergunta, que é como a criatividade pode mudar a realidade do nosso país. Eu acho que é impossível você fazer uma conferência para falar sobre o Brasil sem falar sobre inovação, criatividade, empreendedorismo, na verdade. E eu acho que brasileiro é quase sinônimo de inovador. E esses dois speakers que a gente tem aqui hoje, eles cabem muito bem nessa definição. Eu queria apresentar os nossos speakers antes de começar. O primeiro, ele mostrou que quando você inova para atender as necessidades do seu cliente, não existe mercado muito turbulento para ser conquistado. Ele fundou a primeira companhia aérea quando tinha 25 anos, a Morris Air. Ele fundou uma empresa logo depois disso chamada Open Skies, com o primeiro sistema de e-tickets do mundo. Ele mudou a aviação comercial com isso. Logo depois ele fundou o WestJet, que hoje é a segunda maior companhia aérea do Canadá. Depois disso ele fundou a JetBlue, que é a quinta maior companhia aérea dos Estados Unidos, uma das maiores do mundo. Em 2008 ele saiu da JetBlue, foi para casa, foi para o Brasil e fundou a Azul, que é uma das patrocinadoras aqui da gente hoje. Dave Neeleman, bem-vindo. Obrigado. É uma grande honra para estar aqui com vocês e eu acho que vai ficar mais fácil para mim e para vocês se eu falo inglês, tá bom? Eu posso falar português, eu posso falar, mas eu acho que como estudantes, a maioria de vocês aqui no Harvard, eu sei que você entende bem de inglês. Talvez fale melhor português, mas eu falo melhor inglês. Eu quero contar um pouco da minha história sobre como eu fiquei envolvido com o Brasil, porque acho é bem interessante. Então, eu vou passar para o inglês. In 1954, my father decided he wanted to serve a mission for the Mormon Church. And in the Mormon Church, you don't get to choose where you get to serve your missions. You just fill out the paperwork, you submit it to the headquarters of the church, and you get a letter, and it tells you where you're going to spend the next, in his case, 2.5 years of his life. He opened up the letter and he read he was going to be serving in Brazil. He had no idea where Brazil was. He didn't know anything about Brazil. He was a poor kid living in Salt Lake City, Utah. So he got on the train. He went to New York. He got on a ship. He sailed to Brazil. And that that trip started our family's love affair with Brazil. For better or for worse, it started our love affair with Brazil. He served there for almost 3 years. And he came home, and when he got off the plane, I guess the plane was invented, he was there so long since, he flew home. And the first thing he said when he got off the airplane to my dear sweet mother who had waited 3 years for him is, I want to go back to Brazil. And so my father went back to Brazil as a journalist for United Press International. And in 1959, October of 1959, I was born in Brazil. So I, till today, am a dual citizen. I have a Brazilian passport, which I'm very proud of. My dad has gone on to become the honorary consulate for Brazil in Salt Lake City. He's 82 years old. He takes care of 30,000 Brazilians that live there, for better or for worse. Spends a lot of time down at the jail sometimes or helping them. He's written three books on Brazil. One about the Madeira Mamoré, the rubber railroad that took the rubber that really sustained the war effort in World War II, that helped the Americans and the Allied forces win the war. He also is just publishing a book on the rubber soldiers, the Nordestinos that were asked to go mine rubber during the war. A third of them died in the process. They had the choice of going to Europe and fighting,
or going to mine the rubber. Those that went to Europe, most 99% survived, and only 70% survived of the rubber soldiers that were key to the war effort. And then his third book is about the group of people that left the United States after the end of the Civil War and founded the area by Americana and Santa Barbara do Oeste in the interior of São Paulo, and has their story. So we have a great passion for Brazil. So I started JetBlue, and I don't have a lot of time, so I want to just, JetBlue was a great success, and it's a great company. I'm very proud of it today. I was the sole founder of the company. I raised $135 million to start the company. When I sold my first company to Southwest Airlines, I had a non-compete for 5 years. And during that 5 year period of time, I couldn't do anything in the U.S. domestic airline business. So I had to leave the United States, and I went to Canada, and that's when I started WestJet up in Canada. But it also, as Luis Alberto had mentioned, I started e-ticket travel. I couldn't figure out why people needed to take tickets to the airport. Now, I have attention deficit disorder, self-diagnosed, but then has now been diagnosed by the most famous ADD guy that lives actually in this area, Hallowell, Dr. Hallowell. So I couldn't figure out, I'd always forget my tickets and lose my tickets, and why do we need tickets? And so we invented ticketless travel at this little airline I had that was Morris Air. And then when Southwest Airlines acquired it, then we moved that technology to Southwest and helped them become a ticketless airline. And they're in the Smithsonian Institute today as the first ticketless airline. Now that company, then we decided to found a company to help others become ticketless. And that company at the time was called Open Skies. I started it and with my partner, David Evans. And there's a great story there. But David Evans, then we sold the company to Hewlett-Packard, and then Hewlett-Packard sold it to Accenture. And Accenture never provided 1 cent to the company, bought it for $7 million. I sold it to Hewlett-Packard for $20 million. I tried to buy it back, and they wouldn't sell it to me because they were mad because they lost money. They sold it to Accenture. And David Evans stayed as the head of that company, and it was just sold to Amadeus for $840 million. So ticketless technology was invented in Salt Lake City, Utah, with David Evans and myself, writing the first e-ticket reservation system. So when the 5 years was up, the minute it was up, I raised $135 million. We started JetBlue. And JetBlue was a great success. And we can go on and on about JetBlue, cases written about it and all that. I teach cases at Stanford about JetBlue and how that revolutionized air travel. Still a great airline. It's the largest airline in Boston, so I'm sure a lot of you fly JetBlue all the time. Now, Brazil, I just want to talk really quickly because of my love affair. Now, the board decided in its infinite wisdom at JetBlue that they wanted me to become the chairman, the inspirational leader of the company, and they wanted me to leave the day-to-day operation. I think a big mistake for the company, but it was something that I accepted at the time, chairman of the company. I was board stiff, and I had had this thing in my heart for so many years that I wanted to go back to Brazil. I wanted to make a difference in Brazil. Now, I left Brazil when I was 5, and my parents, didn't continue to speak Portuguese in our home like we should have, and so I forgot how to speak Portuguese. And then I was called back to Brazil on my mission, so I served in the northeast of Brazil in Recife. And I distinctly remember as a 19-year-old boy being so frustrated about the fact that there were so many people in the economy of Brazil that were on the outside looking in. Now we talk about the A class, B class, C class, D class, but at that time it felt like there was like 20 million people that had their own economy, and the rest of the people at that time was 100, 120 million or so, or 100 million, were on the outside looking in. I remember going to a Bom Preço, which is was in João Pessoa, Brazil, and I looked at this little umbrella baby stroller, and it was like 4 times more than you could buy it for at Walmart. And I saw all these women carrying their babies in their arms, and nobody had strollers. And I thought, wow, if you could just sell that thing for a quarter of the price,
then all these people could buy it, and then we could build factories and employ people and realize that the great secret of the economy of the United States was consumerism, is that we all had money, we all had jobs, and everybody worked, and everybody. And so I always felt like I wanted to make a difference in Brazil. And the area that I knew best was aviation. And so I got invited to go to Brazil, and I had a really close relationship with Embraer because I launched the Embraer 190 at JetBlue. And so I looked at the market in Brazil, and I was astounded. And I thought, well, this is a way to create consumerism and to create a lot of jobs. Because what I found in Brazil is that there were only 50 million people at that time that were actually traveling by air, 50 million people a year. And as far as CPFs, there was, of the almost 200 million people, there were only maybe 18 million that actually traveled by air, and the rest didn't travel by air. And then I looked at the reasons why that number of 50 million was so low. Fares were much higher than they were in the United States. Service for business travelers is very inconvenient. There was between the 25 largest cities in Brazil, you could only go nonstop about 17% of the time, and that caused traffic to be low. So we said, the Embraer airplane's perfect for that. No airline in Brazil had purchased the E-Jet, which was a great success for Brazil and great success for Embraer. Fred Corrado, which is a dear friend of mine, we sat down, we negotiated the order of these airplanes, and we started flying. Today, Azul serves about 22 million people a year, which is about half what the number was when we started. The total traffic in Brazil, because of the stimulation of the fares and other factors, has grown to over 100 million, so it's more than doubled. The number should be about 150, so we're on our way there. We serve 65 cities that no other airline serves. We're the only airline that serves 65 cities. We have over 900 flights a day, more flights than Gol, more flights than TAM. And we serve communities that it's, vitally important. We have cities that we serve that it's either fly Azul or it's a 4-day boat ride in the Amazon. And so, it's great, and we employ almost 10,000 people. And our mantra in our business, and we can, I've got 5 minutes to go, but I want to talk a little bit about how you build a great business, because I try and keep it really simple in our company. We can't have the best airline without the best people. And so, obviously I hire great management teams, train them well, but our whole way of thinking is, our headquarters is called the service center. This isn't headquarters. We are there to serve our people. It's all about our people. I very, very simply, I always tell our people, I want this to be the best job you ever had. And so I walk around the company. Is this the best job you ever had? Is this the best job you ever had? Yes. Is this the best job you ever had? And so I want people to feel like this is the best place. I want them to feel like that it's not just a job, it's a cause. And that makes a lot of commitment on the company. We're suffering an enormous crisis in Brazil. Enormous. I mean, we were making great money, and now we're losing great money. But we haven't laid off a single person at our company. Why? Because they're the most valuable asset that we have. And so we're doing everything, even offering, we have 70 pilots that are going to China for 2 years to fly for a Chinese airline that needed them, and they wanted to go and have the experience, and so they're going. We have 50 pilots that are coming to the United States to fly. We have flight attendants taking leaves of absence, but we won't fire anybody because our people love our company, and we can't, we can't betray them. And so now if every single person in our company can say, this is the best job I ever had, then there's a great likelihood that when people fly on our airplanes, they'll get off the plane and say, that's the best flight I ever had. And if you can say that, then you can build a great company. And so that's the way it was at JetBlue. That's the way it is Azul. And so I have deep passion for Brazil. Just a couple words on what we've talked about this morning and what we said. I have great passion for, I really believe,
I could get really discouraged about the situation in Brazil today, but I am very encouraged by one thing, and that is the internet and the ability for people to rally and to get excited, and sitting here and seeing all of you, that hopefully you're going to go back to Brazil and make a huge difference. You know, learning to be, you know, little things in Brazil can make a big difference now. And I think I'm hopeful that going forward, people like you and will can make a huge difference. And you know, Sempre Será will become something of the passado. Brazil's, you know, best times are ahead of it, and we can make, you know, a really big difference. And so, you know, I have some ideas how I think that can be done, but I think, you know, rallying, you know, right always will win out, especially with the internet. Thank goodness for the internet and the ability for all Brazilians to connect and to become, you know, to make things happen. And I think that will make a huge difference. And it will be a great thing for, you know, our business and all other businesses in Brazil. So thank you very much. So our next speaker is probably one of the most successful cases of Brazilian digital entrepreneurship. He's an engineer from USP, and while he was at USP, he created a business with two other friends that will later turn into Buscapé.com. And do you have a quote that you said that, I don't believe that the Eureka moment exists. And I think you should explain that later. But he's still chairman of Buscapé, although he sold this company for South African VC. He's part of Brazil's amazing endeavor. And he's now hosting your own VC at São Paulo called Redpoint E-Ventures. And ladies and gentlemen, welcome Romero Rodrigues. Obrigado. Eu vou mudar para português. Bom dia. Prazer estar aqui com vocês. Eu lembro, falando do Eureka Moment, começando talvez, eu lembro quando eu vi uma reportagem na Veja, na Páginas Amarelas, sobre a Microsoft. E eu estava na oitava série, indo para o colegial, e falava sobre o Vale do Silício, o valor de mercado da Microsoft, que na época era um absurdo, 6 bilhões de dólares. E eu adorava computação. Eu prejudiquei muito minha vida social no colegial por ficar trocando disquetes durante o recreio todo. Mas se perguntasse para aquele garoto lá de trás que estava no primeiro colegial, o que ele queria fazer, eu queria montar uma empresa. E eu sempre quis montar uma empresa. Comecei lá no colegial com uma empresa de editoração eletrônica. Editoração eletrônica era convencer alguns amigos do seu pai a fazer panfletos e usar a impressora do seu pai até acabar com o cabeçote da impressora e você aprender de uma forma bem cara o conceito de depreciação, né? Mas assim foi, eu fui buscar engenharia porque eu queria empreender na área digital. Eu venho de uma família de classe média e eu sabia que para começar um negócio eu precisava de capital e o único capital que eu tinha para aportar era intelectual. E eu fui buscar engenharia de computação, engenharia elétrica com ênfase em computação. De começo eu comecei a pensar em ideias de negócio, me aproximei de um grupo de amigos que pensavam parecido. E a gente começou um primeiro negócio que deu errado, um segundo negócio que deu errado, um terceiro negócio que deu errado. Até agora o Buscapé é o negócio que tem durado mais tempo de todos os negócios que a gente começou. E o Buscapé começou, na verdade, desse exercício de estar buscando o que fazer constantemente, que negócio criar. E um dia um dos meus colegas de estágio, de projeto, estava procurando por uma impressora, procurou no maior site de busca da época, o Alta Vista, e encontrou tudo menos informação de compra daquele produto. E a gente falou, bom, vamos criar um serviço de busca que só busque produto e preço.
primeira ideia não tem nada a ver com o Buscapé que a gente lançou um ano depois. Isso foi em 98, eu tinha mais ou menos 19 para 20 anos. E a gente fez um software que a gente ia distribuir em disquetes, em floppy disks, em bancas de jornal, gratuitamente. Qualquer varejista podia pegar esse disquete, instalar um programa no computador, o programa ia varrer o HD do computador, conectar na BBS, que ia conectar na internet, ia mandar todos os preços para o nosso site. Com 10 disquetinhos na mão e o programa pronto, eu saí pelo bairro, ali no Paraíso, Vila Mariana, em São Paulo, para testar a nossa hipótese. E, obviamente, eu fui chamado de louco 8 vezes, e 2 vezes o pessoal deu risada, achou que era pegadinha alguma coisa. E o varejo falou, olha, isso que você está fazendo não faz sentido nenhum, isso nunca vai funcionar. Porque ninguém vai te dar preço de antemão, preço é uma informação crucial para a gente trazer o consumidor para a loja. Quando você é jovem, você é teimoso e insiste. A gente resolveu insistir e desenvolver um software para capturar os preços que já estavam na internet. A gente tinha achado entre 4 ou 5 sites que tinham preço. A gente falou, bom, a gente vai capturar um pouquinho de preço, vai trazer um pouquinho de consumidor, aí de repente a gente convence umas lojas, vem mais preço e assim por diante. E assim foi. Em junho de 99, a gente lançou o Buscapé, com 35 lojas e era 100% do comércio eletrônico na época. Ainda não existia venture capital, a gente não vislumbrava venture capital, ninguém teve essa visão. No fundo, a gente estava montando o nosso barzinho, a nossa padoca, só que o barzinho de 3 estudantes de engenharia que trocam disquete no intervalo não era um barzinho, era uma empresa de tecnologia. E o plano de negócio era muito simples. A gente ia disponibilizar finalmente informação de preço para o consumidor ia clicar e ia para a loja ia perceber que toda vez que alguém vinha do Buscapé, a chance de comprar era muito maior do que quando vinha de outra fonte de tráfego, ia ligar para a gente, ia pedir para trazer o Buscapé, como é que você me traz mais clique, mais usuário, a gente ia cobrar por clique, ia pegar todo esse dinheiro, colocar em marketing para trazer mais usuário, quanto mais usuário, mais loja, mais clique, tudo isso ia ser maravilhoso, ia funcionar super bem. O dinheiro que a gente tinha guardado, a gente comprou uma linha telefônica, que naquela época era comprada, né, a linha fixa, e realmente no terceiro dia o telefone tocou e realmente era um grande varejista. E ele falou, pô, eu vi que vocês estão comparando preços na internet, muito bacana, a startup de vocês, mas eu quero que você me tire do resultado de busca, porque eu não quero meus preços comparados. E era, por sinal, o maior varejista que a gente tinha no resultado de busca na época. E a gente falou, olha, não faz muito sentido e tal, não tem nenhuma base jurídica. Ele falou, olha, não importa, eu tenho um andar inteiro de advogados aqui e eu vou te processar. Foi até bom ser por telefone, que o olho ficou molhado. mas ficou molhado até, acho que, de um ponto de vista mais moral, porque nós todos engenheiros, né, tão inteligentes, e justamente o cara que tinha que ligar para trazer receita para a empresa estava ligando para tirar o dinheiro que a gente nem tinha. Isso foi mais um dos grandes percalços que a gente teve. Depois, acabou que 2, 3 anos depois, a gente começou a cobrar das lojas, a gente acabou tendo que retirar esse varejista do resultado um dia, porque ele era o único que não queria, na verdade, participar do programa patrocinado, e ele ligou de novo, e de novo ele falou, olha, eu vi que você me tirou finalmente do resultado de busca, depois de 3 anos, se você não me incluir de novo até o final do dia, eu vou te processar. E dessa vez eu não teve ele molhado, dessa vez, na verdade, abriu um sorriso. E a gente estava ferrado, tá? Desculpa a palavra, a gente estava ferrado, a gente estava queimando muito dinheiro, se a gente não equilibrasse até o final do ano, a empresa ia fechar. Mas veio aquele clique de, pô, essa história já não deu mais preço, acabou. Então a internet vai ser realmente uma ferramenta para levar o poder para a mão do consumidor. Depois disso, a empresa cresceu bastante. Eu acho que a gente sempre foi paranoico o suficiente para tentar imaginar como que alguém poderia atacar a empresa de diferentes ângulos. A gente expandiu bastante, chegou a fazer 25 aquisições ao longo dos anos de 2005 a 2013. A Naspers acabou comprando a empresa em final de 2009. Nosso plano original era um IPO, mas a verdade é que um IPO ia deixar a empresa
numa posição frágil. Né? O Buscapé, no final do dia, estava vislumbrando já uma competição grande com o Google, de um lado, com o PayPal e outras ferramentas de pagamento do outro lado. A gente criou um produto muito bom, que era a junção das duas coisas. Então, a gente tinha uma ferramenta de pagamento e o Buscapé, e conseguia fazer um bundle disso e oferecer para as lojas pequenas. Mas isso usava muito do nosso balanço, porque a operação de crédito dessas lojas pequenas era puxada. E a gente sabia que ia ter que se juntar, se aproximar de algum grande player. A Naspers apareceu, fez uma boa proposta e assim foi, a gente vendeu para a Naspers. Foram 6 anos muito interessantes, durante 4 anos eu segui a estratégia do Buscapé. A Naspers mudou a sua estratégia de uma estrutura regional, onde eles tinham, chamavam de motherships, então o Buscapé era o mothership de e-commerce na América Latina e assim por diante, para uma estrutura funcional. Fui convidado para me tornar Global CEO de Enablers de e-commerce, facilitadores de e-commerce. Foi uma experiência boa por 1-2 anos, mas percebi que não era o que eu queria seguir. E nesse momento, cada vez mais eu me apaixonava pela cena de startup. Acho que uma das várias sortes e felicidades que a gente teve foi a notícia do Buscapé ter repercutido tão forte nos universitários, e aí, de repente, eu tinha uma série de estudantes querendo conversar, querendo saber como montar startup. Eu comecei a fazer investimento anjo, comecei naturalmente a me aproximar da Endeavor. E assim foi. Recentemente eu saí do Buscapé. Em novembro eu anunciei agora minha entrada na Redpoint Ventures como sócio do fundo de Venture Capital. E tem sido uma experiência maravilhosa. Né? Eu acho que para finalizar aqui um pouco e para provocar talvez até um pouco da discussão, eu queria só fazer um ponto sobre o momento do Brasil e como isso impacta tanto inovação quanto tecnologia. O momento do Brasil é péssimo e até injusto, de certa forma, dizer o que eu vou dizer, mas o momento é muito bom para empreender. E o momento é muito bom para startup. Né? O Ciro citou Churchill, citando Churchill de novo. Churchill tem uma frase que diz: "Never let a good crisis go to waste." E realmente, por mais triste que seja a situação do nosso país, é o que a gente está vivendo. A gente tem 4 forças hoje no setor de tecnologia. A gente tem um desacoplamento de tecnologia em relação a qualquer outro setor. Então, tecnologia está crescendo mais do que qualquer outro setor. Você cruzar e-commerce com varejo, OTAs contra agências offline, em qualquer setor que a gente olhar, que a tecnologia toca, tem esse desacoplamento. No Brasil, isso acontece mais rápido. Por quê? Porque a gente é muito ineficiente. Se eu quiser resolver um problema por telefone nos Estados Unidos ou na Europa, eu resolvo rápido. No Brasil, eu não resolvo rápido. Eu fico 1 hora no telefone. Isso empurra as pessoas para usar a tecnologia. O segundo é ecossistema. O ecossistema no Brasil está montado. Quando eu comecei lá atrás no Buscapé, você tinha que construir seu servidor web para construir o seu mecanismo de busca, para construir o seu mecanismo de pagamento, para construir sua loja online, para aí conseguir vender algum produto. Hoje isso custa $20. E ele também está montado do ponto de vista de investidores e tudo mais. A terceira força é o ciclo econômico. Quando a economia cai, o comportamento muda. Se hábito morre difícil, ele morre durante a crise. Né? E a gente tem visto isso. Em todos os setores, não só B2C, mas mesmo o Buscapé, que não está num ano fácil, porque é um ano onde todos os clientes do Buscapé são varejistas online, então a receita dificilmente está se mantendo no mesmo número absoluto do ano passado. Tá? Então, o crescimento real é negativo, se a gente considerar a inflação. A audiência do Buscapé cresce 45% ano sobre ano. Porque o pai de família tem que comparar mais preço. Ele tem que mudar seu hábito. Ele sai da TV a cabo e vai para o Netflix na crise. A última força e mais importante que eu queria deixar aqui como provocação é o mobile, tá? É o celular. A penetração hoje de celulares com planos de dados no Brasil está em 30%. Isso vai para 70% nos próximos 4 anos. Sabe quantas vezes vai de novo de 30% para 70%? Nunca mais. É uma vez na vida. Tá? Então, nesses próximos 4-5 anos, vocês vão ser responsáveis por estarem criando os próximos AOLs, Netscapes, Googles,
busca-pés, o que seja, da internet mobile brasileira. Bom, obrigado, gente. Bom, obrigado. A gente vai começar agora o Q&A. A ideia é, que nem os painéis de ontem, fazer uma coisa que gere uma discussão. Vocês podem comentar nas perguntas um do outro, fique à vontade. E a gente vai começar a fila para as perguntas aqui. Quem quiser. Mais perto aqui, vocês mais. Mais colegial. Português ou inglês? É. Qualquer um? Qualquer um. Tá, tem mais brasileiro aqui, vamos português. Vocês dois são empreendedores muito, que fizeram muito sucesso e têm uma jornada bem diferente. E a minha curiosidade é, o que vocês acham, quando vocês estavam começando a empresa de vocês, o que foram os maiores desafios, principalmente quando vocês estavam raising funds e meio que starting from scratch, desculpa, gente, vou misturar o idioma. Mas, e o que vocês acham que foram as coisas mais importantes de vocês manterem em mente, que foram keys para vocês fazerem sucesso com suas empresas? Eu acho que, acho que no dia a dia da empresa, os maiores erros que eu cometi no Buscapé estão sempre relacionados de alguma forma à cultura. Descuidar da cultura e descuidar de como os valores eram passados para os empreendedores. A gente cresceu rápido, de uma forma muito orgânica, não era um escritório unificado, então as pessoas foram se espalhando num prédio e foram querendo feudos, e isso quase foi a ruína da empresa. Então, pessoas talentosas, elas trabalham por propósito. Então, você tem que cuidar muito bem desse propósito da companhia. Em relação ao fundraising, a gente sofreu, eu acho que o que a gente nunca acreditou fielmente de que aquele barulho todo de internet que existia no começo era real. Porque ou aquilo era real e a gente era muito incompetente, porque as empresas anunciavam que tinham 500 mil usuários, existia 700 mil usuários de internet, elas em 3 meses tinham 500 mil usuários, a gente tinha 20 mil. E a gente não mentia número, então a gente falava, ou a gente é muito ingênuo, ou a gente é muito incompetente de não ter os 200, 300 mil usuários. Então, a gente foi pouco greedy. A gente não foi tão greedy de falar, não, a empresa vale muito mais, eu vou, principalmente nos rounds iniciais, eu vou querer espremer um pouco mais o investidor. E isso, de certa forma, foi muito saudável, porque quando a gente recebeu a rodada, que foi crucial, que foi em junho de 2000, a gente recebeu uma rodada de US$3 milhões da Merrill Lynch e do Unibanco. E sem aquela rodada, a empresa não existiria. A gente foi a última empresa a receber investimento no Brasil em 2000. E eu tenho vários amigos que a empresa morreu porque eles ficaram discutindo detalhes de valuation. Então, eu acho que a gente ser um pouco conservador nisso ajudou. Bom, so I'm a big believer that not everyone has what it takes to be an entrepreneur. Everybody wants to be an entrepreneur, but you have to have a passion, you have to have a vision, you know, because every company I created in my head before I created it on paper. And JetBlue turned out to be exactly how I imagined it to be when I put it down on the first, 32 pages of. And so, in order to raise money, there has to be a need. So, at JetBlue at the time, we had a bunch of bloated legacy carriers that had really high costs, really bad service, and high fares. So it was perfect. All you have to do is just come in and say, we're going to build an airline that has low cost, that has the friendliest people in the sky, and everyone who flies on us is going to want to come back, and the buzz will be so fantastic that people will flock to the door, building a better mousetrap. So I think you have to have a great idea. You have to, the Brazil opportunity, I only went to Brazil because there was an opportunity. I didn't go there because, I love Brazil, but I had to make sure there was an opportunity. So you have to find what that is, and then you have to be able to articulate it, and you have to sell your vision in a way that gets people excited. And then you have to surround yourself with great people.
You know, I'm sitting in front of me, I got a guy here that's was with me at JetBlue when I started. He's with me at Azul now. So you have these people that follow you around that he doesn't speak any Portuguese. He speaks two words. He says obrigado. But they follow you around, and they will, you know, they are people who buy into your vision just like the investors do. So, but not everyone can be an entrepreneur. But you have to understand, and then because you got to be able to work 20 hours a day at your passion. When you're in the shower in the morning, you have to be thinking about your company. If you're not thinking about your vision in the shower, you're not an entrepreneur. Oi, boa tarde, bom dia, na verdade. Meu nome é Juliana, eu faço engenharia de produção na Poli. Eu estou fazendo intercâmbio aqui no MIT. E a minha pergunta vai mais focada pro David. Eu queria saber a sua visão em relação às airlines. Como que as airlines vão reagir a essa tecnologia disruptiva que a Hyperloop está propondo? A Hyperloop tem proposto, é uma tecnologia que eu acho que vai revolucionar o mercado das airlines. Eu queria saber como vocês estão se preparando para isso. Sobre que tipo de tecnologia? A tecnologia da rápida locomoção e a custos baixíssimos. Uh-huh. Eu queria saber como vocês estão se preparando para isso. E... Oi? O Hyperloop, que vai ligar São Francisco a Los Angeles, 15 minutos. Tem que fechar as empresas. Se tem isso, fecha, não. Não, mas eu acho que quando você está empreendendo... Talvez eu vou para lá. Essa é a melhor mousetrap de que nós temos. Não, mas eu acho que quando você está empreendendo, você acaba facing vários desafios que você tem que estar preparado para lidar. Eu queria saber como que uma startup, não no caso de você já não é mais uma startup, mas como uma pessoa que esteja no nível de startup ainda tem que ferramentas ela tem para lidar com esse tipo de coisa? Qualquer empresa tem que adaptar. They have to adapt, and they have to change, and they have to, you know, obviously, if you have if a technology comes up where for $200 you can get in a capsule and you can go from LA to New York in 2 hours, then, you know, the airline business is over with as relates to that, and you can set the whole thing up for $1 billion. It would be, and so, you know, the buggy whip manufacturers all went out of business, you know, as did the carriage makers. So, but businesses have to evolve. I mean, you know, when we started JetBlue, you know, nobody booked on the internet, or very few people booked on the internet. Nobody had an e-ticket because we invented e-ticket travel. You know, I mean, back at Morris Air days. And so, you know, I can still remember sitting in Southwest Airlines. And I was showing them how to do the e-tickets, and they were just astounded. They couldn't believe they could be so simple. And I just said, when you book a hotel, you get a confirmation number. Why can't you book an airline ticket and give them your credit card number and get a confirmation number? And they said, why? Yeah, we don't know why. And so, you know, it was something that was so obvious. It's almost like wheels on a suitcase. Why did it take us, like, when did we invent the wheel? We didn't put a wheel on a suitcase till 20 years ago. Now everybody has a wheel on a suitcase. So you have to adapt, you have to change, you have to, you know, prepare for the future. And, you know, a lot of the airlines in Brazil were bus companies, so they decided to get in the airline business. So you have to change. Yeah, that's essential to survivability. Bom dia, meu nome é Alexandre Lima, eu sou estudante de engenharia mecatrônica no INSPER, sou um dos quatro jovens embaixadores selecionados para levar o conteúdo dessa conferência para o Brasil. Minha pergunta é mencionada para o Romero, porque acho que é melhor. Engenharia é um curso muito pesado, você tem que se dedicar bastante para ele, e ao mesmo tempo empreendedorismo necessita uma pessoa full-time. Qual foi sua estratégia durante a graduação para conciliar essas duas coisas? A verdade é que acho que eu abdiquei muito da vida social, não tem jeito, são 24 horas por dia. Mas eu acho que a engenharia me ajudou muito, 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 porque eu acho que a engenharia te ajuda a fazer uma coisa muito bem, que é resolver problema, dividir e resolver problema. E eu lembro a aula inaugural que eu tive na Poli de engenharia, foi um mês depois das primeiras provas, e eu tirei entre 0 e 1,5 em todas as primeiras provas. E o professor Hélio Guerra falou, olha, engenharia é resolver algo que alguém ainda não resolveu,
né, necessariamente, e você vai ter uma limitação de tempo, de dinheiro, de esforço, enfim, você tem uma série de limitações, você vai ter que trabalhar com isso. E aí eu olhei de novo para as minhas notas e decidi naquele dia que o maior problema de engenharia que eu tinha era conseguir me formar, porque eu queria dedicar o menor esforço possível para aquilo, mas ainda consegui fazer aquilo dentro de um prazo razoável. Eu fui dropout, eu saí no último ano, e depois eu voltei, depois de dois, três anos, quando as coisas no Buscapé, dois anos depois, quando as coisas no Buscapé estavam um pouco mais calmas, para terminar o curso. Mas foi basicamente isso, eu parei. Na hora que eu percebi que o Buscapé engrenou, que essa era a ideia, eu mergulhei de cabeça, deixei de lado, o curso ficou pequeno. O curso, na verdade, ficou pequeno. Tem um caos, depois te conto em off, mas que ficou claro. Eu olhei o professor estava dormindo numa das aulas, porque eu tinha passado a noite programando e trabalhando, o professor me acordando, bravo, e tinha sido o mesmo final de semana que tinha saído uma matéria na Veja com a gente. Aí, quando o professor ficou sabendo que eu era o cara que estava na matéria, ele falou, não, você pode dormir, você já sabe tudo. O pessoal riu, mas deu estalo, eu saí, fui para a secretaria e tranquei a matrícula. Eu falei, tá certo, o que eu estou fazendo aqui? Então... Você e Bill Gates. Bom dia, meu nome é Maurício Moura, eu sou fundador de uma empresa chamada Ideia, que eu montei em 2011, a gente criou um software de Big Data, que é aplicado para pesquisa de mercado e para marketing direto. E eu tenho duas perguntas, né? A primeira é para você, que você falou que você tem 10 mil funcionários, não demitiu ninguém. Eu não tenho 10 mil funcionários, eu tenho 35. Mas eu também não demiti ninguém, e eu tenho aquela coisa de empreendedor de achar que a gente tem uma oportunidade muito grande no Brasil hoje. Eu queria saber do teu lado quais são as oportunidades que você enxerga. E você comentou que você, quando teve uma rodada de capital, não foi muito conservador no valuation. Hoje, nesse momento, eu converso com o Private Equity e todo dia eu acordo com uma ideia diferente. Um dia eu acordo e falo, isso vai ser maravilhoso para a minha empresa, no outro dia eu acordo, putz, esses caras vão acabar comigo. Que lição que você traz dessas rodadas de capital? A tua primeira pergunta foi... Bom, em relação a investimento primeiro, uma coisa que a gente sempre buscou, e isso vai muito também de gut feeling, de instinto, mas a gente sempre tentou alinhar com o nosso investidor o que ele queria, quando ele sairia da empresa, por que ele sairia, o que seria um bom investimento para ele, e muito do que seria o plano do que a gente vai construir junto antes de receber o investimento. E na grande maioria das vezes isso se concretizou, e quando havia alguma divergência, comunicação resolvia e alinhava de novo. Então eu acho que esse exercício de você entender exatamente o caminho que você quer levar a sua empresa, dividir isso com quem está considerando investir e entender também do outro lado qual é a agenda do teu investidor é importantíssimo, tá? Sem isso é muito fácil você ter algum momento em que vai ter desalinhamento e vai ter alguma discussão mais séria. Então, essa é uma dica que eu dou. Em relação a ser conservador, o que eu digo é... quando a gente olha, por exemplo, se voltar lá para o comecinho, a primeira rodada do Buscapé com uma aceleradora, foi, né, uma incubadora na época, nem existia aceleradora, foi de 1 milhão. Depois de 4 meses, entrou a Merrill Lynch e Unibanco, e o valuation era 10 milhões. De dólares. Depois entrou o Great Hill, só depois de 5 anos aí entrou o Great Hill e era 40 milhões de dólares. Aí a Naspers veio e comprou por quase 400 milhões de dólares. E o que eu recebi do mundo de provocação foi, poxa, se naquela primeira rodada, em vez de 20%, que foi o equity, que quem colocou os primeiros 100 mil dólares, ficou, se tivesse negociado para 10%, e na segunda se tivesse negociado mais, um pouco mais, na terceira um pouco mais, você teria mais dinheiro hoje. A verdade é que se eu tivesse otimizado qualquer coisa dessas rodadas, eu não teria fechado a segunda rodada, porque a Nasdaq explodiu em abril de 2000, e eu só fechei em junho porque eu tinha um compromisso verbal com a Merrill Lynch e com o Unibanco, que mantiveram o compromisso verbal e acabou sendo um bom investimento para eles. Mas foram questões de dias. Então, se a gente prolongasse um pouquinho mais a discussão, a gente não tinha nem recebido o term sheet. Então, eu só acho que tem que tomar um cuidado, especialmente no Brasil, que apesar de ser um momento ótimo para
criar sua empresa, que nem eu falei agora, os ciclos no Brasil são mais curtos e mais intensos. Quando a janela fecha, ela fecha muito rápido. Tem que ser preparado quando fechar. Eu acho que... Talvez eu vou responder essa pergunta em português, para praticar, não. Eu estou falando português, estou em Portugal também agora. Você sabe que nós compramos ou privatizamos TAP. Então, eu tenho um ponto de vista interessante de Portugal, de Brasil também. Eu sei onde veio alguns problemas do Brasil. Começou em Portugal. Não, seria bom se fosse piada, mas é meu tristeza. Eu acho que tem eu sempre, quando chegamos ao Brasil, eu vi de todo lado tantas oportunidades das coisas. Tem muita oportunidade no Brasil, muito mesmo. Porque o mercado é mais ou menos protegido, você tem oportunidade, e como tecnologia, você tem oportunidade de fazer coisas que pode ser feito. Deixa-me dar algumas, dois, três exemplos rapidinho. Azul. Criamos uma empresa em 8 anos de 0 para 8 bilhões. Ou, em Portugal, 8 mil milhões. Não sei por que eles falam isso, mas... 8 mil milhões. Eles. Tá bom. De uma grande oportunidade. Tinha 65 cidades que não tinha voz. Não, ridículo. Porque não precisava. Porque os duopolistas não precisavam. Então, a gente criou. Nós temos uma empresa hoje que eu, meus filhos começaram lá no Brasil, que tem segurança de casa e de monitoramento de casa e também de empresas. Hoje, depois de 2 anos, temos 25 mil casas e empresas que estamos fazendo monitoramento. E estamos crescendo organicamente, mas descobrimos agora no crise, foi muito mais fácil, rápido para comprar empresas. Estamos comprando empresas com 25, com 10 vezes de RMR, e que a gente pode pagar 30% agora e pagar 100% em menos de 12 meses. Então, estamos crescendo mais rápido e achamos que vai ter 50 mil até o fim do ano. Então, tinha uma oportunidade que estava lá. Estamos o quinto maior do Brasil já. No fim do ano, eu acho que vai ser o maior do Brasil. Só começando uma empresa de zero, aproveitando uma oportunidade e também agora com crise, pode mudar o modelo para crescer mais rápido, para usar o Winston Churchill. E a gente está aproveitando naquela crise. Então, outra coisa, eu acho que os bancos no Brasil ganham demais. E as pessoas estão sendo muito prejudicadas. Eu acho que se eu tivesse mais tempo, não ele. Não Credit Suisse, eles são razoáveis. Mas ele ajudou a gente muito. Zé Olímpico como aquisição de Trip. Então, eu tenho uma grande admiração para eles. Mas, eu acho que pré-pago. Você pode fazer uma coisa fora do banco com pré-pago, que seria bem interessante. Porque tem muita gente que anda, como meu CFO tem uma empregada doméstica que ele dá dinheiro para ela tem que guardar em casa dele e tira um pouquinho porque ela tem medo de andar para casa com tanto dinheiro. Mas ela abre conta no banco, é R$30 por mês. Então, come muito dinheiro dela. Então, se ela podia receber um Mastercard Gold, que é pré-pago, que ela podia fazer todas as compras, fazer a internet e tudo. Então, tem isso, mas pode ser de graça. Não cobra nada. Porque juros são tão altos, uma empresa podia ganhar muito fazendo isso. Então, eu acho que essa é uma grande oportunidade. Você já está nessa área, a gente pode falar mais depois sobre isso. Mas tem muitas áreas, e especialmente quando tem crise.
Hello, my question is for David. So my name is Gabriel. I'm here a third year student doing computer science at Harvard. And so I've flown both JetBlue and Azul, and I really love Azul. In fact, so much that I like it more than JetBlue. And like my feeling is that here, my own personal experience is that JetBlue is cool, but it's like the others. And in Brazil, I really think that Azul is different. And I was wondering if you have any insight into why that is. Yeah, good point. So, I think JetBlue has lost a little bit of the edge over the last 7 years since I've been doing Azul. The people are still excited, but they're not like the level they were before. If you would have flown JetBlue 15 years ago, you would have been completely blown away. I mean, the people were excited, they were happy. I think there was some management that came in that kind of dampened that. And it's kind of sad for me to fly on JetBlue, which I do all the time, obviously, because I fly for free. But and I'm a shareholder. I mean, I sold $13 million worth of JetBlue stock to start Azul that would be worth $80 million today. So yeah, I do. It was a big sacrifice to go to Brazil. But you know, I think the thing that was interesting about me about Brazil is that you have all these great, wonderful people. If you have a Brazilian friend, you have a great friend. Brazilians are amazing, but the Nivel's G customer service in Brazil are the worst. They're awful. So why is it that you have all these wonderful people, but the service levels in Brazil are just not good? If you're trying to interact with the phone company, the bank, all that, you just get really frustrated. What we determined was that but very few management teams in Brazil trust their people. So they create all these regulations and rules and don't let anybody, you know, don't let anyone make a decision without going to a supervisor or something. What we did is we just opened up and we said to everybody, you make the decision. If a guy comes up and he has a bag that's overweight and he owes 50 reais and he has no money and he's crying, don't charge him. Put him on the airplane. You'll never get fired for taking care of a customer. You know, I remember one time I was in Brazil and I was trying to catch a Gol flight home, and they had a cutoff of 30 minutes. You couldn't check in after 30 minutes. So I got to the plane. It was 28 minutes before. It was before we started flying. And I said, I want to get on that plane. And they said, no, we can't. It's inside 30 minutes. I said, well, the plane's right there, and it hasn't even gotten here yet. And they said, that's our rules. We can't violate our rules. So I think if you just take great people, the customer service culture in Brazil, if you fly Azul between the United States and Brazil, and you get on board, and our flight attendants are so amazing, it blows everybody away. And their service is so great, and they look so great, and so you combine that with you make the decision, empower your people on the front line to take care of people, and it's an explosive combination. Our NPS scores, which we track on a daily basis every single day, I have NPS scores every day, are as high as Apple computer, which is phenomenal for the airline business. Since one of our competitors is negative and one is 10, and our net promoter score is 70 domestically and 75 internationally, which we like I said, we track it every single day. How do you prevent the same thing that happened to JetBlue from happening to Azul? It's hard, but you have to have your management team that really buys into it, and you have to celebrate always. It's a constant focus. We have management training. It's all about leader servidor. When I got to Brazil, I started to explain servant leadership. And I said, what's the word for servant leadership? And they said, I don't know, what does that mean? I said, well, a leader that serves. Well, leaders aren't supposed to serve. They're supposed to dictate. I go, no, not our leaders. Our leaders are going to serve. They want to take care of the people on the front line. And so they're like, I said, like, is it a leader empregada? No. Leader servidor. Then we came up with this word, and we teach that all day long. Serve. Support center. You're serving. You're taking care of people. And it takes a lot of work, though, especially when you have 10,000 people. Bom dia. Meu nome é Vitor. Eu estudo aqui no Harvard College. Eu faço matemática aplicada, provavelmente. Minha pergunta é mais direcionada ao David. Uma coisa que eu acho muito interessante no Brasil é que, nos últimos anos, muitas coisas se tornaram mais acessíveis às populações mais pobres.
como aviação. Hoje em dia, muito mais pessoas viajam, como você mesmo disse. E uma coisa que a gente vê muito é o governo, ou pessoas que defendem o governo, falando que tudo isso é graças às ações do governo. Mas eu sempre tive essa dúvida, se isso realmente é por causa das políticas públicas de inclusão social, ou se isso é só uma consequência natural do mercado de expandir o número de linhas aéreas e, naturalmente, ter mais aviões, os preços diminuem. Então, mas... Eu acho que... Sim, pode. Se você aproveitar a pergunta dele, sobre políticas públicas, você pode comentar também no pacote de auxílio à aviação regional que está essa complicação? Qual que é a expectativa de vocês em relação a isso? Ok, duas perguntas. Eu acho que o que mudou a aviação no Brasil foi concorrência. Porque se você não tem concorrência, as pessoas ficam greedy. E eles querem cobrar mais, pior serviço, cobrar mais, e concorrência entra e muda tudo. Eu acho que o governo brasileiro não ajuda. Tem muitas coisas lá que são muito mais difíceis e que as coisas são mais caras. Eu acredito profundamente que a aviação é realmente o lifeblood de uma comunidade. É muito importante, como os lugares onde nós voamos. Aqui nos Estados Unidos, você tem um imposto de combustível em aviação, mas é 4 centavos por galão. Em São Paulo, nós pagamos 26% de combustível, 26%. E além disso, o Petrobras cobra 20% ou 30% mais de que a gente podia comprar nos Estados Unidos. Então é muito mais caro para combustível lá. E quando ele sobe rápido, porque essas coisas são baseadas em percentagens, acaba com a gente. E também temos que aumentar as nossas tarifas para que as pessoas não possam viajar mais. Então, eu acho que as políticas de qualquer governo têm que tirar os custos, porque sempre tinha essa coisa, os ricos estão viajando pelo avião, vamos botar mais impostos em cima dos ricos. Mas que eu estou sempre em Brasília explicando, não são os ricos que estão viajando, tem todo mundo viajando. E quando os taxistas, os hotéis, os restaurantes, tudo eles aproveitam quando tem mais gente viajando. E se você mata aqui no fonte, você vai perder muito mais dinheiro. Eu já mostrei isso no papel com eles. Como quando eu cheguei em BNDES a primeira vez para financiar nosso primeiro aeronave, eles falaram, não, esse é para exportação. Eu mostrei, uma aeronave que fica aqui no Brasil gera 26 milhões de reais por receita de impostos para o governo todo ano. Se sai, você não tem nada. Tá bom, talvez a gente vai começar de financiar os aeronaves. Então, tem muita coisa para falar, de capacidade, esse ano, a DCA aumentou nossos custos 70%. O tempo que a gente estava sofrendo, morrendo, com muito, ele aumentou nosso custo 50 milhões por ano. Então, essa coisa é muito difícil, mas sempre educação, explicando. Sobre aviação civil, região, passou. Tem essa coisa no Brasil que é uma lei que nunca pegou. Você sabe? Já ouviu isso? É uma lei que nunca pegou. Essa é uma lei que nunca pegou, porque não tem dinheiro. Mas eu não gostava da ideia de subsídio do governo. Eu sempre falei para eles, a primeira vez que eu fui falar com a ministra de Casa Civil naquela época, ela queria fazer essa coisa, eu falei, não, vamos fazer a coisa, tira todos os impostos, em vez de dar subsídio. Porque eu gosto de baixar, porque subsídio cria um mercado que é meio esquisito. Mas no fim eles não queriam fazer isso, então nós decidimos para basear. Porque nosso custo de combustível na Amazonas é 3 vezes mais caro do que em São Paulo, ainda como imposto.
Tem alguns governos, como Minas Gerais, que nós só pagamos 4% de ICMS de combustível, porque nós temos a voz para 8 cidades. Eles reconhecem que o serviço para a cidade é mais importante do que o ICMS que eles estão recebendo. Então, mas no fim nós decidimos para dar apoio para isso, porque foi baseado no consumo de combustível que nós precisamos. O subsídio foi para somente para diminuir o custo de combustível de R$ 8 por litro para 4 ou para 2, isso que nós precisávamos para voar mais para essas cidades. Mas como eu não sei se vai ser implementado no futuro, passou lei, mas está lá sem ser implementado. Gente, a gente tem mais 5 minutos e a gente precisa encerrar o painel, então acho que vai dar tempo de uma, talvez se a gente for muito breve a gente consiga fazer 2 perguntas. A gente fala rápido. Tá bom. Aproveitando para falar rápido, então, Luciano, sou da Harvard Business School, OPMer. A gente olha um pouco aos comentários que ocorrem no Fórum Econômico, Bill Gates dizendo a questão da inteligência artificial e a substituição de pessoas por máquinas e softwares. E, ao mesmo tempo, nós, como os líderes de negócio, eu tenho uma empresa de reestruturação e de investimentos, tanto no Brasil como aqui nos Estados Unidos, a gente lida com pessoas todo dia e a gente sabe que muitos desses cargos vão desaparecer até por uma questão de competitividade que a gente precisa no Brasil. Como vocês estão se preparando e como você vê um pouco disso? E para o Romero, nessa mesma linha, eu era diretor da Warner Brothers no Brasil, né? Nessa época a gente tocava lá em 2000, e a gente sente um cheiro da mesma bolha que tinha lá, talvez algumas coisas muito semelhantes aqui. Como que você enxerga um pouco disso e as valuations e os riscos que temos aí no mercado? Bom, os valuations estão puxados, né? Tem uma piada boa que diz, se você tem mais de 100 unicórnios, eles não são mais unicórnios, né? O unicórnio deveria ser raro. Tem uma diferença muito grande do que aconteceu em 2000 e do que está acontecendo agora. E a grande diferença é que antes era mercado público e agora é mercado privado. Isso muda muito. Então, não é o pai de família que tem ação da Palantir, ou do Uber, ou de Airbnb, Spotify, o que seja. Quem tem são investidores qualificados, profissionais, e que negociaram muito bem as cláusulas. O que acontece muito no Vale do Silício hoje é o empreendedor de uma empresa de alto crescimento, sexy, chega e fala, olha, eu quero um valuation de 1 bi, eu preciso de um valuation de 1 bi para entrar no clube do unicórnio. Quando eu entro no clube do unicórnio, eu atraio mais talento. O que é contraintuitivo, quer dizer, o profissional devia buscar a empresa que ainda está no valuation de 50 milhões, não a que já está em 1 bi, mas enfim, os options, né, seriam muito melhores. Mas a verdade é que o que agora acabou essa festa, mas o que estava acontecendo até outubro, setembro do ano passado, era o empreendedor escolhia o valuation e o investidor escolhia os termos. Então, se você pega, por exemplo, o Uber, quando ele estava num valuation de 41 bi, agora já está em 60 e tantos bi, mas 41 bi, se ele fosse comprado por 7 bi, ou seja, bem menos, 15% mais ou menos do valor dele, nenhum investidor que colocou dinheiro perderia o dinheiro. Por quê? Porque todos tinham proteção de antidiluição e assim por diante. Então, a chance dessa bolha, a chance desse ajuste de preços esbarrar no pai de família é zero, porque quem está investindo são hedge funds, são fundos de venture capital, de growth, enfim, diferentes tipos de investidores qualificados. Então, é bem diferente. I attended a lecture from Singular University, I'm sure you've all seen that, where he talks about Foxconn has, what, 200,000 employees, and he predicted in 10 years they'll have 10,000. So this is a real concern. I mean, if every single person, if a driverless car takes over and you don't need it, you know, you need a third as many cars, how many people are employed building cars? How many people are employed driving cars? And if all of us can just have a, you know, it's going to be radical changes. Now, maybe people have so much leisure time and more money, they can travel more. So that would be good for us, unless that tube is built between the others. But, you know, I think what Brazil, it's just, it drives me crazy that, you know, with the labor laws in Brazil the way they are, you know, I was talking to one multinational company. They have, you know, 100 offices around the globe. And, you know, one, they have 5% of their employees in Brazil, and 85% of all the labor claims are in Brazil.
so that nobody wants to do anything in Brazil because it's just such a difficult place to do business. If we could just change that, it's not, it wouldn't seem to be that difficult if you looked at it from a global scale, and Brazil could become massively competitive in so many areas because it's got a great internal, you know, with this 100 million people in the C-class diminishing, but getting it back up. If they, they're already consumers, we export, you know, I mean, I have planes flying now to Fort Lauderdale and to Orlando empty every day in the bellies. The people are full because fares are cheap. And I said to my kids that live in Brazil, guys, find something in Brazil that you can sell in the United States. We'll fly there for free. And they said, you know, so they're doing leather, leather bags, leather diaper bags, leather. But it's hard to find something that Brazil can export. You know, you can't put iron ore in the belly, you know, acai berry, iron ore. But that's crazy. I mean, you know, Embraer jets. Brazil has a huge opportunity of entrepreneurship. But, you know, if we can change certain things, and then it can compensate for this technology thing that's coming forward. Obrigado. Uma coisa, como a gente está um pouco apertado no tempo, eu vou pedir para a Cláudia e Stephanie fazerem as perguntas em private para vocês. Okay. E aí todo mundo, quem quiser ficar ouvindo, quem quiser ir para o almoço, deve ter gente que está quase desmaiando de fome por aí. E a gente volta uma hora nesse painel aqui, e o painel de Globo também volta uma hora. Então, obrigado a todo mundo por ter vindo e tenha um bom dia.